Você pode revirar o mundo, mas não vai achar ninguém melhor que eu. Coração tá de ponta cabeça, não entende como se perder. Tenho a sensação de estar vivendo uma cena louca, um filme de terror. Sinto que você está sofrendo a mesma saudade, o mesmo mal de amor. Eu duvido que você não me ama. Eu duvido do calor dessa cama. Eu duvido que teu sonho não chama por mim. Passo a passo da música do Eduardo Costa. Fiz ela aqui no dó. Eu duvido. Ok, pessoal, espero encontrar vocês com alegria e sucesso, tá? Muita felicidade mesmo, tá bom? Veja bem, eu deixei aqui no dó, bem simplificado para vocês, olha só, dó, ré menor, sol, fá e dó, só isso, tá bom? Dó, ré menor, sol com sétima, fá e volta no dó. Aí vou passar para vocês o seguinte batido, olha, para você que tem dificuldade de mudar o acorde, tá? Você faz o seguinte. Segue isso aqui, ó. Você pode revirar o mundo, tá no dó. Que não vai achar ninguém melhor que eu. Foi pro sol. A palavra, olha só.
que não vai achar ninguém melhor que eu só. Cor, aí vem no Ré menor. Coração, ela já vem com a palavra cor, tá vendo? Coração tá de ponta cabeça. Não entende como, volta lá, não entende como se perdeu. Voltou aqui, tá bom? Vê aqui, ó. Coração tá de ponta cabeça, Ré menor. Aí, não em Sol, o sétimo. Sol lá em cima. Pode ser esse Sol aqui também, ó. Não entende como se perdeu. Aí, tenho a sensação que está vivendo uma cena louca, um filme de terror. Vou olhar no Sol de novo, que pode ser esse, tá? O seu coração está, ó, sofrendo. É menor. A mesma saudade, Sol, o mesmo mal de amor. Tá vendo? Aí você vai, ó. Eu duvido, Sol, que você não me ama. Eu duvido, voltou no Dó. No calor dessa cama, duvido. Os seus sonhos não chamas por mim. Voltou de novo. Acredito, Sol, que o amor não morreu. Acredito, voltou no Dó. Seu desejo sou eu. Acredito. Toda briga, Fá, toda briga de amor é assim. Voltou no Dó. Fácil demais. Pra você que tem dificuldade de mudar o acorde, você fazendo isso aí, você vai acompanhar e vai pegando essa coordenação. É claro que não é uma vez. Por que que às vezes você ainda não aprendeu? Porque você assistiu uma vez o vídeo e como não conseguiu, já desiste. Ah, não dá não, vou caçar outro vídeo. Aí você não vai aprender não. Porque na realidade você tem que insistir. Você viu uma vez, duas vezes, três vezes, dez vezes. Você tem que fazer repetidas vezes. Não é olhar uma vez e já querer fazer, não faz, desiste. Aí não aprende. Aprende os que não desistem, tá bom? É, tem que ser assim. Então veja bem. Essa música, ó. Você pode revirar o mundo e não vai achar ninguém melhor que eu. Coração tá de ponta cabeça, não entende como se perdeu. Tenho a sensação de estar vivendo sendo louco em filme de terror. E você está sofrendo saudade mesmo, mal de amor. E aí vai. Eu duvido que você não me ama. Duvido dessa cama. Duvido que seus sonhos não chama por mim. E a batida vai ser essa, tá? Aí você pergunta, que batida é essa? Essa batida, na realidade, ela é um bolero, tá? Mas ela vem tirada ali da batida de rock. Tirada da batida de rock dos anos 60. Viu? Então, bolero. Essa batida é a mesma batida que você canta aqui, ó. Ó. Te amar foi um erro. A mesma. Foi um erro te amar. Tá vendo? Essa batida aqui, você vai aprender nessa música do Eduardo Costa, é a mesma que toca aqui, ó. Quando eu te vi, me apaixonei, não pude controlar meu sentimento. É a mesma, ó. Se ela ligar outra vez, diga que eu não estou. A mesma batida, tá vendo? Então essa batida eu já deixei no meu canal e já falei que ela toca milhares de músicas. Essa aqui você vai pegar, mas não é só sertanejo, é muitos tipos de artista. Ó, eu tinha um grande amor, um dia foi embora, só deixou.
sinto saudade, ó. Tô falando essa aqui, mas a mesma batida. E hoje em diante vou modificar seu modo de vida. Olha aí, de outro artista, tá? Então você vai aqui, ó. Passar pra vocês agora como é que se faz ela, porque é muito fácil ela. Você só sobe aqui, ó. Você vai subir o indicador e descer, ó. O que que eu fiz? Eu subi o indicador e desci um polegar. Aí em seguida, o indicador sobe, desce outro polegar. Vai estar dividido em duas partes. Primeira parte, subiu, desceu, desce um polegar. Segunda parte, sobe e desce outro polegar. Tá vendo? Só fácil demais, ó. Você vai ver uma setinha amarela subindo, outra descendo e um polegar descendo. Aí tem um espaço para a segunda parte. Setinha amarela sobe, desce outro polegar. Simplesmente, você pega e volta no vídeo e escuta isso aqui, ó. Eu vou dizer uma verdade para vocês. Vocês têm que aprender mais com o ouvido do que com o olho. Tá? Não fica só ligado olhando para os meus dedos. Não, coloca o ouvido na batida, que o ouvido vai te dar coordenação para fazer. Já os teus olhos não, tu só vai querer fazer os movimentos que eu estou fazendo com os dedos, tá? Esquece o ouvido, que é o mais importante na música, é o ouvido. Na realidade, os olhos da música, eles nem trabalham. Os olhos não fazem nada na música, tá bom? Os olhos é só para olhar a plateia. Ouvido que trabalha na música, os olhos não. Ó, você fecha o olho aqui, ó. Você vai tocar do mesmo jeito, porque o teu ouvido tá tocando, ó. Você vai pro acorde que você quer, sem precisar olhar, ó. Ó, não precisa. Só um exemplo para você ter noção. Você tem que estar ligado, é o ouvido. Se precisa, do ouvido, tá bom? Então, gente, espero que vocês aprendam a tocar essa música e peguem essa batida para milhares de músicas, tá bom? Por isso que eu dei esse exemplo para vocês. Usem mais o ouvido. Ficar lá olhando para os dedos, ó, como é que o Rickson faz com os dedos. Não é legal? Você pode até fechar o olho aqui, ó, e concentrar no que estou fazendo. Aí você, tô ouvindo, vou repetir. E termina fazendo a mesma coisa, tá? Então, gente, se você gostou, eu quero que você se inscreva nesse canal, você compartilhe esse vídeo para os seus amigos aprenderem também. É coisa importante você dividir o que você tem, o que você aprendeu, dividir com alguém. Isso é muito bom, isso faz bem para quem aprende e faz bem para você que ensina, né? Porque o bom professor é esse mesmo, é que ensina o que sabe e aprende o que ensina. É assim que se faz. Então a gente pega, vai dividindo o que a gente tem, isso é uma coisa boa, você sair plantando, né, ensinando, tá bom? Isso é muito bom. A gente vê uma pessoa feliz porque está aprendendo, a gente fica... Eu sou assim. Quando eu vejo uma pessoa dizer lá no grupo, eu estou muito feliz, eu fico muito feliz também, porque eu sei que essa pessoa está aprendendo algo que ela gostaria de aprender. E eu estou contribuindo com isso, fazendo a minha parte, ensinando um pouquinho que eu sei. Eu não sei muita coisa, eu não passo teoria, eu só tenho ensinado prática para vocês. Tá? Eu posso até ensinar teoria futuramente, quando já tiver uma opção de gente já que sabe realmente tocar um monte de musiquinha, que já tá, ele já vai estar ali, olha, tipo assim, vamos dizer, enraizado na música. Pô, eu já toco umas 50, 100 músicas, 200 músicas, mas às vezes eu não sei, não entendo o que estou fazendo. Eu toco, mas na realidade, se for para teoria, não sei. Aí é a hora da teoria, né? É a hora da gente começar a explicar essa coisa toda de como montar acorde, esse negócio todo, que é uma teoria que as pessoas ensinam no começo para o aluno, e o aluno aprende logo a teoria, mas não aprende a tocar. E eu prefiro que vocês aprendam a tocar logo muitas coisas para depois aprender a teoria, fica até mais fácil. Porque quando eu disser, olha, o nome disso aí que tu está fazendo é nome X, aí você tá, então beleza, o nome eu acabei de aprender, mas já sei fazer, tem tempo. Então tá. Então, muito obrigado, um abraço a todos vocês, fiquem com Deus, valeu, gente, tchau!
Deixe seu like aí, faça um comentário, compartilhe esse vídeo, se inscreva em meu canal. Tem vlog, tem paródia, tem música e tem louvor. Se inscreva em meu canal. Muito obrigado.